Como você gosta de uma fofoca também, hein? Eu sou fofoqueira. Adoro muito. Você gosta de fofocar? Gosto. Ai, adoro. Eu também adoro. Você tem uma cara de fofoqueira? Aqui tem umas fofocas quentinhas, então você pode tirar um tema que eu vou contar pra você. Processo contra ministro da Saúde. Ai, eu não vou poder. Essa eu não posso. Porque o Bolsonaro decretou o sigilo de 100 anos. 100 anos? Esse aqui é muito babado. Compra de vacina super faturada. Ih, caraca, sem chance também. O sigilo de 100 anos de Bolsonaro não deixa o Brasil saber. É tudo secreto lá, né? Orçamento é secreto. Bom, os documentos é secreto. Meu irmão. Ele mantém sigilo em tudo, né? A gente tá nas escuras. Barra de ouro para pastores. Ficha do Queiroz. Esquema de rachadinha. Carteira de vacinação do presidente. Bolsolão do MEC. Você não acha estranho a gente não saber disso? Tá escondendo o que com esses sigilos, Bolsonaro?